Olá, me chamo Tamires Carneiro Lira, fui pesquisadora voluntária pelo PIBIC nos períodos de 2020 a 2021. Irei expor agora minha pesquisa, que tem por título O papel do Instituto Federal do Maranhão na formação e qualificação profissional e tecnológica, o caso do IFMA em São Luís. O presente trabalho contribuirá para a compreensão dos novos modelos pedagógicos implementados pelas políticas neoliberais no enquadramento educacional. A pesquisa tem como objetivo geral compreender e explicar o modelo formativo e o papel do Instituto Federal do Maranhão, campus Monte Castelo, na formação de categorias socioprofissionais, desenvolvendo competências profissionais e tecnológicas para o mercado de trabalho no Maranhão. A pesquisa se deu de forma puramente qualitativa, por meio de levantamento de dados em artigos e registros em sites oficiais da instituição. A análise do contexto formativo do Instituto Federal mostrou que a primeira instituição voltada ao ensino para o labor no Maranhão foi resultante indireto da superação do período agroexportador no contexto nacional, que levou à criação da Escola dos Aprendizes Artífices em todas as capitais brasileiras por meio do Decreto número 7.566, de 1909. O que se expressa nesse sentido é o início de uma pedagogia orientada para a reprodução de um sistema de classes, já que o que se tem objetivamente é a demanda nascente de mão de obra diversificada devido à demanda da industrialização no Brasil. A partir da década de 1990, sob o governo do grupo oligárquico de Rosana Sarney, o Maranhão passa por uma reorganização do aparelho de Estado que assegurasse o poder político de sua administração, além de atender às necessidades da entrada de indústrias como a Alumar e Projeto Ferro Carajás no Maranhão. A mesma demanda também levou à criação do Plano Estratégico para Desenvolvimento Industrial pelo FIEMA, que identifica 5 potenciais de desenvolvimento da cadeia produtiva do Maranhão. Em circunstâncias de vida econômica voltada para a produtividade, todas as atividades e instituições da vida humana seriam subordinadas à lógica do capital e aos mecanismos de Estado. Nesse sentido, o conhecimento passa a ser compreendido como uma ferramenta que serve a fins estritamente econômicos, políticos e científicos. A análise dos sites oficiais da instituição mostram como um dos objetivos dos cursos técnicos a adoção de uma postura empreendedora pelo alunado. Assim, além da formação técnica como preparação para a empregabilidade no setor industrial, também há a mobilização de recursos para capacitação para um autoemprego. O estudo formativo e curricular do ensino tecnológico no Maranhão mostra que se consolida uma educação que visa a conformação de jovens estudantes e futuros profissionais a uma perspectiva de individualização do trabalho. Se consolidam ainda políticas de ampliação da educação básica e pública somente à medida em que concebem o ser humano como sujeito relevante para o mercado. Essas são as referências bibliográficas utilizadas para a pesquisa. Eu agradeço a atenção.